estamos aqui na Casa das Rosas, coração de São Paulo aqui, cartão postal paulista. E esse tema ele remete muito ao tema inglês que a gente está trazendo para o Rebel College. Nós tivemos o direcionamento de dividir essa coleção. Então nós temos a M2A Teen e a M2A Kids. O trabalho está ficando maravilhoso, a equipe é muito bacana, o pessoal super profissional, vai ficar show de bola. É uma honra para mim ter sido escolhido para fazer a campanha da M2A, tomara que a nova coleção seja um sucesso e tamo aí. Uhul! O cabelo é natural, do jeito que elas chegaram, o cabelo só foi passado um spray para deixar mais com textura. Nos meninos foi feito um topete e um cabelo mais desestruturado para dar essa leveza. Todo mundo aqui inteirado, o pessoal trouxe bastante equipamento para captar, para fazer um material bem bacana. Estamos apanhando um pouquinho aqui da natureza, fazer um material de inverno aqui, com esse sol danado, é complicado, mas a gente vai se virando e a edição do material vai ficar espetacular, que é o material que a coleção merece.